Avengers. Oh, sorry I'm late. Try this again. Yeah. Ai. Ah, por que tudo dói? Deixou a gente preocupado. Quase vale a pena ouvir você admitir que se preocupa com alguma coisa. Por quanto tempo eu apaguei? Tempo demais. O Bruce passou muito tempo mantendo você estável. Eu amo aquele nerd. Sabe, eu tive um sonho muito estranho. Ai. Clint! Kate, olha... Ai! Eu acho que os médicos não recomendariam isso. Eu saio por um minuto e você decide acordar? Eu sinto muito. É melhor sentir mesmo. Mais alguma coisa, Clint? Alguém acha as minhas calças? Eu tenho que fazer uma coisa. Ai. Oi, Hawkeye. Coisa de identidade dupla seria muito mais fácil se tivesse uma Kamala clonada por aí. Tô distraída agora. Não dá. Descobri sobre o Tarleton, eu devia ter ficado surpreso, mas não fiquei. Ele sempre foi pragmático demais. Bem-vinda de volta, agente Barton. Prometo-lhe que você não se arrependerá de negociar comigo.
assim você fez sua escolha. Que ela lhe sirva bem. Você nunca estará só com isso ao seu lado. Excelente. Excelente, de verdade. Agora não preciso me preocupar com você. Adeus, viajante. Quer um visu novo? Posso ajudar. Meu, você fica bem em tudo, não fica? Sabia que você ia escolher esse. É um dos meus favoritos. Incrível. Super valeu a pena. Obrigada.